Em comemoração ao Dia do Representante Comercial, celebrado no dia 1 de outubro, a Alerj realizou a entrega de moção de congratulações e aplausos ao Conselho Regional dos Representantes Comerciais do Rio. Uma homenagem pela trajetória e compromisso da profissão que contribui para o desenvolvimento econômico do Estado. É uma profissão antiga, onde nós participamos com 20% do PIB brasileiro, dentro de 130 bilhões de reais. Nós temos a nossa participação para o desenvolvimento econômico do Brasil e do, do Estado do Rio de Janeiro. Ainda como parte da homenagem, o CORE RJ apresentou a exposição Do Caixeiro Viajante à Representação Comercial, que estará disponível no Palácio Tiradentes até o dia 15 de outubro. A mostra, em formato de linha do tempo, explora os desafios e a evolução da profissão até os dias atuais. Mostrando a história do caixeiro viajante. Do, do mascate, até os dias de hoje dos representantes comerciais, num mundo totalmente tecnológico, que é uma, uma profissão centenária. O deputado Alan Lopes presidiu a homenagem. O parlamentar é autor da lei que inclui no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro o dia estadual do representante comercial. Categoria fundamental. O desenvolvimento econômico do estado. Então merecia essa honraria. Eles ainda não tinham uma data oficial no estado que a gente, através do projeto de lei, conseguiu que o governador sancionasse. Então ficou estabelecido que no dia primeiro de outubro é o dia oficial no calendário do estado dos representantes comerciais. Então todo mundo sabe da importância desses profissionais. São eles que movimentam a economia. São eles que, através das empresas, tiram pedidos, movimentam, inclusive, o setor de transporte. Então muito importante esse reconhecimento e por por isso, nós demos a eles hoje essa honraria para que eles possam se motivar cada vez mais e continuar firmes, trazendo o desenvolvimento econômico para o estado do Rio de Janeiro.